Clube Floresta Meleiro traz neste domingo uma das maiores bandas da atualidade, Indústria Nacional. A noite promete muito. É isso mesmo, Banda Indústria Nacional no Clube Floresta neste domingo. E mais, o residente Clipe Som. Elas entrada livre. Imperdível, Banda Indústria Nacional e Clipe Som para fazer a melhor festa deste domingo no Clube Floresta Meleiro. Agora com um ambiente totalmente renovado. Reúna a turma toda e venha curtir Clipe Som e Indústria Nacional. Domingo, 23 de junho, no Clube Floresta Meleiro. Local com estacionamento gratuito e com segurança. Indústria Nacional.